canal Júnior Sax. Canal Júnior Sax. Canal Júnior Sax. Você ganhou um brinde. Se você assistiu até o final, você ganhou um brinde. Você ganhou um mês gratuito em nosso grupo VIP de partituras. Se inscreva aqui no link na descrição ou aqui no card. Abraço, tô te esperando, hein? Dia primeiro, você será contratado para entrar. Todo dia primeiro de todo mês, a gente adiciona os novos membros. Abraço. Canal Júnior Sax.